Uma noite boa, minhas amigas e meus amigos. Em mais uma reunião pública online do Fé e Caridade na noite de hoje. Recebam todos o nosso abraço carinhoso, o nosso abraço fraterno. Nós vamos ouvir a música com os nossos amigos, o Fred e a Rogéria, e depois faremos a prece inicial. Obrigado, minha amiga, meu amigo, nosso abraço carinhoso. Vamos fazer a nossa prece, então, para iniciarmos a nossa reunião. Senhor Jesus, bondoso e amado Mestre, neste momento buscamos uma vez mais o seu amparo, a sua luz, suas bênçãos divinas, envolvendo-nos nas vibrações sublimes do teu amor, que veio ao mundo para nos salvar. Que veio ao mundo
para nos conduzir ao Pai do céu, o Senhor, que é o caminho, a verdade e a vida para todos nós. Por isso, Senhor, nas experiências dos séculos, vimos que as ordenações humanas têm enfrentado uma instabilidade muito grande nas suas afirmações. Mas as suas palavras e os seus ensinamentos não mudaram nenhum ponto qualquer. São eternas como as leis de Deus, porque elas são a lei de Deus, que o Senhor nos ensinou e nos comunicou enquanto mestre de todos nós. É por isso, Senhor, que aqui reunidos em teu nome, trazemos em nossos corações a busca incessante de aprofundar e conhecer esses ensinamentos, que se mostraram resistentes a todas as dificuldades, mas se tornou um luzeiro, um farol único para nos guiar à própria paz, à fraternidade e ao amor universal. Que o Senhor nos abençoe, nos ampare, nos ilumine em nossa reunião, que se torna um ágape cada vez mais que aqui nos reunimos com todos aqueles que buscam na sintonia de pensamentos as lições que nos confortam, nos iluminam e nos preparam para os desafios da vida. Em nome de Deus, em teu nome, Senhor, em nome de Maria Santíssima, Januário da Glória, o diretor espiritual do Fé e Caridade e os demais diretores e trabalhadores espirituais da casa, nós pedimos permissão para iniciar a reunião da noite de hoje. Muito bem, minhas amigas e meus amigos, antes de passar a palavra para o nosso amigo José Augusto, já lembro antecipadamente do Enxugando Lágrimas na reunião de quinta-feira que vem. Ela ocorrerá normalmente aí no dia 3 de março. Então, coloquem na programação de vocês. Ela estará ocorrendo. Voltaremos a anunciar isso depois. Nós agora sim temos a passar a palavra ao nosso amigo José Augusto, trabalhador do Fé e Caridade, companheiro nosso de muitos anos, muito querido. Receba o nosso abraço carinhoso. A palavra é sua, meu amigo. Esteja em casa mais uma vez. Bom, muito boa noite a todos e todas. Para nós é um motivo de grande alegria estar aqui neste domingo de carnaval, falando do Fé e Caridade, que é uma casa que eu tenho muito amor e carinho. Talvez, como muitos de vocês saibam, eu sou um filho dessa casa. Então, poder estar falando aqui é uma maneira de retribuir tudo aquilo que eu recebi do Fé e Caridade em tantos anos, em termos de amizade, de amor, de oportunidade de trabalho, de alegria. Então, sintam-se todos muito abraçados e fica aí o meu agradecimento por essa oportunidade de trabalho. Que Jesus nos abençoe, nos inspire e que nós possamos aproveitar ao máximo esses minutos de reflexão e de estudo. Bom, o tema da noite de hoje é Lei do Progresso, mais especificamente, a Marcha do Progresso. Bom, a Lei do Progresso é uma das leis morais que estão no Livro dos Espíritos. E nós sabemos o quanto é importante para nós, né, o conhecimento dessas leis, porque elas são a base e o alicerce para nossa transformação moral, para nossa melhoria. Elas de verdade indicam o caminho para a gente poder seguir de maneira muito firme, de maneira muito segura, né, para atingir a nossa felicidade, para buscar o nosso bem-estar, a nossa alegria. Então, estar estudando, refletindo sobre essas leis é fundamental para todos nós. Agora, a lei do progresso é uma lei grande, né, e a gente não tem a mínima pretensão aqui de esgotar esse assunto. O que a gente quer é trazer um pouco de luz sobre esse tema, é nos permitir um momento de reflexão, de pensar junto, de conversar, e quem sabe despertar o interesse, o desejo, né, para que depois a gente possa buscar estudar essa lei, né, com mais profundidade, com mais seriedade, que a gente vai ver que ela é muito importante. As leis morais, elas são leis extremamente atuais e nos ajudam muito a lidar com as dificuldades que o mundo nos apresenta. Quando a gente fala de lei do progresso, a gente vai pensar que
basicamente, de maneira muito didática, a gente pode pensar nela de duas formas. É para simplificar mesmo o nosso entendimento. Nós temos o progresso intelectual, né, que é materializado pela conquista das ciências, né, da tecnologia, seja a tecnologia da informação, do transporte, na área médica. E é muito fácil da gente ver, né, como é que essa tecnologia se desenvolveu ao longo do tempo. Hoje, quando a gente falou dos avanços da medicina, hoje nós temos tratamentos muito mais eficazes, métodos cirúrgicos extremamente avançados. Hoje nós temos relatos aí de médicos que eles estão num país operando robôs em outro país fazendo cirurgias, algo assim, que talvez anos atrás seria impensável para muitos de nós, né? Essa questão da pandemia mesmo colocou em voga a pesquisa da vacina, né? Que através da tecnologia ela foi desenvolvida de maneira tão rápida. Eu sei que isso desperta paixões, controvérsia, a gente não vai entrar nesse mérito, mas a gente tem que reconhecer, né, como o avanço da medicina, o avanço da tecnologia nos permitiu aí criar uma vacina que de alguma forma está protegendo e ajudando a humanidade a vencer essa pandemia. Hoje as pessoas vivem mais tempo, com mais qualidade de vida, se beneficiando do avanço da medicina, né, o que essa tecnologia, que essa ciência nos proporcionou. Infelizmente, a gente tem uma desigualdade social muito grande e muitas pessoas ainda não têm acesso a esse avanço que a medicina conseguiu, mas a gente não pode negar que ela está aí e nos proporciona um bem-estar muito grande. Os transportes hoje também é inquestionável, a gente se desloca aí para pontos do outro lado do globo em questão de horas. Antigamente você viajava de navio durante meses. Hoje você pega um avião em horas, você está num país super distante. A tecnologia da informação, a internet hoje nos permite conversar com pessoas em qualquer lugar do mundo em tempo real, ter acesso a informações, a notícias. Então fica muito claro para nós, né, como a humanidade evoluiu nessa questão intelectual. Isso aí é inquestionável para todos nós. A gente vê isso de maneira muito patente. É muito diferente quando a gente fala da questão moral. Quando a gente fala do progresso moral, muitas vezes isso nos deixa questionamentos, nos deixa dúvidas. Muitas vezes a gente acha que a humanidade, em vez de melhorar moralmente, ela está regredindo. Que quando a gente olha o mundo ao nosso redor, a gente ainda vê tanta dificuldade, tanto sofrimento, tanta dor, ainda tanta violência, que a gente não acredita que o mundo está melhorando. Porque da mesma forma que a tecnologia, que a ciência, ela materializa o progresso intelectual na Terra, a gente vai ver que a caridade, a prática da caridade genuína, como nos ensina Jesus, a prática da caridade, da benevolência, da indulgência, do perdão, isso também materializa o progresso moral. E a gente vem de uma sociedade muito egoísta, muito individualista, muito indiferente à dor do outro. Isso acaba nos levando a questionar se o progresso moral ele está acontecendo. E essa dúvida é muito danosa para nós, porque quando a gente começa a duvidar dessa capacidade de melhorar, começa a duvidar do progresso, a gente começa a perder a nossa vontade de melhorar e de progredir. Então, isso é algo muito sério. E nós vamos ver que quando a gente estuda a marcha do progresso, a gente vai resgatar essa fé em nós e vai voltar a acreditar e entender como que o progresso evolui, como ele se dá. Isso vai voltar a nos dar força, a nos impulsionar a buscar tornar pessoas melhores. Então, na questão 783 do Livro dos Espíritos, o Kardec ele pergunta o seguinte: segue sempre marcha progressiva e lenta o aperfeiçoamento da humanidade? Então, olha que interessante. O Kardec, já na concepção do Livro dos Espíritos, ele entendia que o progresso ele se dá de maneira progressiva, mas ele é lento. E o que que os Espíritos respondem? Há o progresso regular e lento que resulta da força das coisas. Quando, porém, um povo não progride tão depressa quanto devera, Deus o sujeita de tempos a tempos a um abalo físico ou moral que o transforma. Olha que interessante essa resposta dos Espíritos. Primeiro, ela nos leva a refletir que existe uma força natural que impulsiona o progresso, ou seja, todos nós temos uma força que nos impulsiona a progredir.
É uma força natural. Por isso que a doutrina espírita nos ensina que nós somos criados simples e ignorantes e destinados à perfeição. Então, existe essa força que nos impulsiona. É uma força natural. Agora, a gente observa que muitas vezes a gente tem muita dificuldade em lidar com a mudança. Quando a gente fala de progresso, a gente fala de estar aberto ao novo. Progredir significa mudar. Significa abrir mão daquilo que nós somos, muitas vezes daquilo que a gente tem de hábitos, de maneira de pensar, para adotar um novo comportamento, uma nova postura. E a gente ainda tem muita resistência contra isso. A gente vê que a mudança, muitas vezes, ela nos dá medo, ela faz com que a gente fique paralisado. Muitas vezes a gente está numa situação muito ruim, de dor e de sofrimento. A gente prefere ficar nessa situação difícil, ficar agarrado esse sofrimento, mas que a gente já conhece, já sabe como funciona, do que se abrir ao novo, de experimentar algo diferente, que vai nos proporcionar talvez mais felicidade, mais liberdade, mais satisfação. A gente vê a dificuldade, às vezes, de mudar de emprego, mesmo sendo um emprego melhor, que seja mais promissor, mas muitas vezes a gente fica acanhado, fica inseguro. Então, se a gente observar, o ser humano ele tem dificuldade de lidar com mudança. Por isso que às vezes ela acontece sem a gente querer, independente da nossa vontade. Porque muitas vezes a gente tem muita dificuldade em buscar o novo. Então a gente acaba ficando estacionado. Isso acontece às vezes com a sociedade, com a humanidade. Então, de tempos em tempos, o que a gente vê? Deus ele manda determinados abalos, determinadas situações nos sujeita a abalos físicos e morais que nos tiram dessa zona de conforto. E que faz com que a gente mude, com que a gente se transforme. É por isso que, às vezes, de tempos em tempos, a humanidade se vê diante de situações muito difíceis, muito tristes. São guerras, são revoluções sociais. A própria pandemia que a gente citou, olha a quantidade de sofrimento, de dor que ela trouxe, mas quanto de mudança ela gerou. Sabe? Às vezes não mudou tudo aquilo que a gente precisava de mudar, mas quantas coisas a gente começou a valorizar que antes a gente não valorizava? Até o contato com o outro, contato com nossos entes queridos, com os nossos amores, a gente teve que se ver em isolamento e a gente começou a valorizar aquele convívio familiar que a gente passou a não ter mais acesso, de não poder abraçar, de não poder conversar. Então foram uma série de mudanças que a gente está passando ainda, que foram geradas por esse momento de dor e de sofrimento, desse abalo que foi a pandemia, que está tendo reflexo até hoje. Então, quantas mudanças positivas aconteceram e vão acontecer derivadas desse momento? Hoje se fala muito, as duas guerras mundiais, o quanto de transformação ela gerou na humanidade, de progresso, de mudança, né? Hoje a gente teve a Alemanha, que foi aí o berço do nazismo, e hoje a gente vê o quanto de mal, de dor que ele trouxe para a humanidade. Por conta disso, hoje a Alemanha é considerada um dos povos mais tolerantes do mundo, né? Por conta desse legado da Segunda Guerra, dessa mudança que ela trouxe. Então, infelizmente, esses momentos de dor, de tristeza, de sofrimento que a humanidade passa, ela faz com que a gente fique no Chile da zona de conforto. Porque, para a gente progredir, tem um elemento fundamental nisso tudo, que é o nosso livre-arbítrio, é o nosso querer, né? Tem essa força que nos move. Mas a gente precisa de querer a mudança, querer o melhor. Infelizmente, muitas vezes a gente acaba ficando estacionado, ficando parado no mesmo lugar. E aí essa dor, esse sofrimento faz com que a gente busque se melhorar, se transformar. Então a gente entende que é por isso que às vezes o sofrimento ele tem esse papel como agente transformador, porque ele nos tira da zona de conforto. Mas a gente não pode esquecer, nós temos uma força que nos impulsiona a melhorar e a progredir. Todos nós somos criados por Deus para sermos perfeitos, para chegarmos à angelitude. E essas sementes, elas florescem. É interessante que quando uma semente ela germina, a planta ela cresce sempre buscando o sol. A Joana de Angeles ela faz um paralelo conosco. Que a gente também, a gente é criado para crescer buscando a Deus. Então, de alguma forma, a gente sempre vai crescer buscando a Deus, buscando se melhorar. Por isso que o progresso é uma força que a gente não pode parar.
Só que às vezes ele acontece de maneira lenta, quase imperceptível. E aí vem a dor e o sofrimento para fazer com que esse processo acelere um pouco mais. E o Kardec, na questão 753 da Lei de Bilbao, ele faz um comentário dizendo o seguinte: o homem não pode conservar-se indefinidamente na ignorância. As revoluções morais, como as revoluções sociais, se infiltram nas ideias pouco a pouco, depois irrompem-se subitamente e produzem o desmoronamento do carunchoso edifício do passado, que deixou de estar em harmonia com as necessidades novas e com as novas aspirações. Nessas comoções, o homem quase nunca percebe senão a desordem e a confusão momentâneas que o ferem nos seus interesses materiais. Aquele, porém, que eleva o pensamento acima da sua própria personalidade, admira os desígnios da providência que do mal faz sair o bem. Aqui, Kardec, ele começa tocando num ponto muito importante para nós, que a gente nunca deve esquecer. O homem não pode conservar-se indefinidamente na ignorância. Ou seja, todos nós vamos melhorar, todos nós temos que melhorar. E isso é bom para a gente lembrar e acreditar em nós. Porque muitas vezes a gente coloca em xeque essa nossa capacidade de se aperfeiçoar, essa capacidade de melhorar. A gente acha que vai continuar sempre nesse estágio, que a gente não tem mais jeito, que a sociedade não tem mais jeito. E, infelizmente, nós ouvimos muitas pessoas falando isso. Ah, o mundo está perdido, a humanidade não tem mais salvação. Gente, isso é muito ruim. Essa descrença nos faz perder a vontade de se melhorar. Se eu não acredito em mim, se eu não tenho fé em mim, se eu não tenho fé na humanidade, por que que eu vou trabalhar para ser uma pessoa melhor? Se eu não acredito mais. Então, a gente precisa de lembrar disso. Nenhum de nós vai ficar indefinidamente na ignorância. Todos nós temos que melhorar, porque nós temos essa força que naturalmente nos impulsiona, mesmo que de maneira lenta, mas ela nos impulsiona a sermos sempre melhores. Então, quando a gente acredita e tem essa fé em nós, a gente vai trabalhar com mais afinco, com mais vontade, para se tornar uma pessoa melhor, para nos esclarecer, para ter mais conhecimento, para ter mais virtude. E quando eu melhoro, o meu entorno melhora junto comigo. Isso é uma coisa fundamental. Nenhum de nós evolui sozinho. Se eu evoluo, aquele que está do meu lado evolui de alguma forma também, porque ele vai ser tocado pela minha transformação. Ele vai ver que é possível. Poxa, ele conseguiu. Pô, se ele consegue, eu também consigo. Então, a minha fé, essa minha crença em mim, nessa vontade de crescer, desperta no outro a fé e a crença dele. E uma coisa, quem que é da área da história vai ter muito mais propriedade, né, sobre isso, vai entender muito mais isso que ele está falando. Que essas revoluções morais e sociais, elas vão acontecendo pouco a pouco. Se a gente vê essas revoluções que marcaram a humanidade, Revolução Francesa, Independência dos Estados Unidos, são ideias que foram surgindo, foram cultivadas, passadas de um para o outro, e de repente a gente tem essa grande revolução que gera uma grande transformação. Mas elas também são lentas, são um processo, que são ideias que vão sendo cultivadas. E de repente acontecem as grandes mudanças. Aí o mundo, ele vai se tornando um mundo melhor. Da mesma forma acontece agora, parece que não. Mas muitas ideias positivas, muitas ideias boas, ideias construtivas, elas estão sendo cultivadas, né, junto de grupos sociais, junto de pessoas, de determinados indivíduos, e estão sendo divulgadas. E elas vão ganhando corpo. Daqui a pouco a gente vai ver uma grande transformação. Só que elas têm que entender também que essas mudanças, elas são paulatinas. E a gente está vivendo esse momento de grande transformação. É um momento de grande turbulência. Fala muito desse momento de transição planetária, do planeta deixar de ser um planeta de provas e expiações para se tornar um mundo de regeneração. Então, a gente está vivendo um mundo de grandes transformações, de grandes turbulências. Então, o Kardec, ele fala uma coisa que eu acho fantástica, que serve muito para esse momento que a gente está vivendo. Ele fala, nessas comoções, esses momentos de grande transformação, o homem quase nunca percebe senão a desordem e a confusão momentâneas que o ferem nos seus interesses materiais. Então, muitas vezes, nesse momento de grande transformação, a gente acaba vendo só essas grandes confusões, os conflitos, as dores, os sofrimentos, e não vê essas coisas legais que vão acontecendo, essas ideias renovadoras que vão surgindo, essa sociedade nova que está sendo construída.
gente acaba vendo só aquilo que tem de ruim, a confusão, a dificuldade, que são situações momentâneas e muitas vezes aparentes. Então, é um alerta para que a gente abra os nossos olhos e procure ver as coisas boas que acontecem ao nosso redor. Mas entender que, infelizmente, isso faz parte da natureza humana, ainda do nosso processo evolutivo, de não conseguir enxergar essas coisas boas. Eu lembro uma vez um artigo que saiu na revista Seleções, Wilder's Dark, bem antigo, né, que ele falava desse processo de mudança do mundo, que chama assim, o fermento do progresso humano, o texto é maravilhoso. E tem um trecho que ele cita o seguinte, que o Rousseau, né, que hoje é considerado um dos grandes filósofos da humanidade, né, um dos pais da Revolução Francesa, que foi talvez um dos momentos, né, de maior importância da humanidade, grandes mudanças, né, da igualdade, né, da fraternidade, onde se deixou esse legado para nós. A Revolução Francesa, hoje ela é tão falada e é tão estudada, que o Rousseau falava que desse momento que ele vivia, assim, essa grande podridão em que vivemos. Ele estava vivendo assim um momento emblemático da humanidade, considerado de grande transformação, de grande progresso, mas ele via que era uma grande podridão. Então, é uma dificuldade nossa, nesses momentos de grande transformação, onde tantas coisas acontecem, a gente enxergar aquilo que é de bom. Muitas vezes a gente vê só a confusão, a dificuldade, a dor, o sofrimento, e fere os nossos interesses materiais, porque nós somos ainda muito materialistas, muito ligados ao terra-terra. E essas mudanças, elas fazem com que o mundo se transforme também. Então, muitos interesses que nós temos, eles acabam perdendo sentido, eles acabam sendo atingidos, porque a gente não nos vê ainda como espíritos imortais, a gente ainda dá muito valor, a gente vive muito para a matéria. E essas transformações, elas atuam muito na matéria, o mundo está se transformando. Então, a gente acaba sendo ferido nos nossos interesses. Aí ele fala o seguinte: porém, aquele que eleva o seu pensamento acima da sua própria personalidade admira os resíduos da própria providência. Então, é o que a gente tem que fazer. Entender que acima de nós há uma providência, há um Deus que nos protege, que nos ampara, que sabe das nossas necessidades, que está atento àquilo que a gente precisa e que do mal faz sair o bem. Então, embora todo esse sofrimento, toda essa dificuldade que nós ainda estamos vivendo, esse mal, essa dor, esse sofrimento, ele vai resultar no bem. Mas a gente precisa de compreender, precisa de ter essa fé. Existe uma providência que me ampara, que me protege, que cuida dos pássaros do céu, dos lírios do campo, e por isso cuida também de nós. Mas às vezes a gente perde essa fé. A gente perde essa crença nesse Pai que vela por nós. A gente esquece que esse grande planeta é como se fosse um navio, uma grande nau. E quem conduz esse navio é Jesus Cristo. Ele está no comando. Embora esse navio está no mar, que no momento está extremamente turbulento, com tempestades, furacões, ondas gigantescas, Jesus, ele está no comando desse. E nós estamos sobre esse comando. A gente precisa de ter essa fé, de lembrar disso. Como naquela passagem, onde Jesus está dormindo, os discípulos no barco, vem uma grande tempestade, e os discípulos entram em desespero, Jesus acorda e faz com que a tempestade se cesse. E depois ele faz um alerta: homens de pouca fé, por que não acreditam em mim? Talvez essa é a fé que falta para nós nesse momento, de grande dificuldade, de grande turbulência, de grandes desafios e transformações. É acreditar que Jesus está no comando. E aí a gente pensar, diante disso, o que que nós podemos fazer para ajudar esse mundo a se tornar um lugar melhor? O que que eu posso oferecer para diminuir a dor, o sofrimento e a dificuldade que há no mundo? O que que mesmo dentro das minhas limitações, dentro da minha pequenez, eu tenho para oferecer, para amparar e auxiliar o meu irmão? Que instrumentos eu tenho para construir um mundo melhor? Como eu posso estar em harmonia com essa providência divina? Como eu posso estar em harmonia com o Cristo, realizando o trabalho nesse mundo? Como eu posso fazer para que do mal saia o bem? São questões que a gente precisa de fazer, que a gente precisa de refletir. Qual é o meu papel nesse mundo de transformação? Nesse mundo ainda de sofrimento, de dificuldade, que passa por turbulências tão grandes. O que que eu estou fazendo aqui? O que que Deus espera de mim? O que que eu posso oferecer? São questões que a gente tem que se fazer e respostas que a gente tem que encontrar, para que a gente possa
trilhar o melhor caminho possível, para que a gente seja feliz e faça feliz aqueles que estão ao nosso redor. Diante dessa, seguindo essa linha, né, de interrogação, de descrença que muitos nós temos, tem uma outra questão bastante importante para a gente refletir, que é a 784, que cada pergunta é o seguinte: bastante grande a perversidade do homem. Não parece que, pelo menos do ponto de vista moral, ele, em vez de avançar, caminha aos recuos? Os Espíritos falam o seguinte: enganas-te. Observe bem o conjunto e verás que o homem se adianta, pois que melhor compreende o que é mal e vai dia a dia reprimindo os abusos. Faça mister que o mal chegue ao excesso para tornar compreensível a necessidade do bem e das reformas. Essa, muitas vezes, é outra questão que a gente sempre se vê diante dela. Será que a humanidade realmente está melhorando? Nossa, mas tem tanta perversidade, tanta violência, tanta coisa ruim acontecendo. A humanidade ainda é tão desigual, tem pessoas que morrem de fome, que não têm acesso ao mínimo. Será que, diante desse cenário, a humanidade está evoluindo? Muitas vezes, toda essa notícia que chega para nós, infelizmente, nesse aspecto, a mídia, ela não nos ajuda muito, porque ela divulga muito o que é ruim, essas atrocidades, esses grandes atos de violência. Isso é muito explorado, né? É muito divulgado. Isso acaba alimentando em nós que só coisas ruins acontecem. E aí vai gerando essa descrença, que a gente acha que o mundo não está melhorando. Só que os Espíritos são muito claros, que a gente está enganado nisso. Se a gente observar o conjunto da obra, a humanidade como um todo, a gente vai ver que, mesmo que de maneira lenta, que a gente entendeu que esse processo, né, esse progresso, ele é lento, mas que ele está acontecendo. Que, mesmo que moralmente, a humanidade, ela está evoluindo. E a gente pode observar isso através das leis. Se a gente observar hoje, nós temos cada vez mais leis que procuram levar mais justiça para a sociedade, defendendo o direito das minorias, o direito das mulheres. Hoje a gente fala muito das questões ambientais. A gente reflete muito sobre a necessidade, né, de conservar o nosso planeta, de conservar a natureza, de poluir menos. Hoje, um dos grandes problemas que a gente tem experimentado, que a humanidade tem vivido, é a questão do consumismo. Nós vivemos uma sociedade muito consumista, muito consumista. E a gente está vendo cada vez mais como esse consumo excessivo, ele está sendo prejudicial para a humanidade. Porque a gente está exaurindo o planeta, a gente está devastando o planeta cada vez mais, e isso está gerando aí esses problemas climáticos, mais tufões, chuvas em excesso, secas. A gente está vendo todas essas dificuldades, esses flagelos naturais que parecem aumentar cada vez mais. A gente teve essa grande chuva em Petrópolis, mais de 100 pessoas mortas. E como isso nos comove, esses grandes tsunamis, furacões. Sempre que isso acontece, a gente fica muito assustado. E cada vez mais a ciência tem mostrado que isso está ligado a essas mudanças climáticas. A gente vê que um dos fatores que gera essas mudanças climáticas é esse consumo excessivo. A gente está exaurindo o nosso planeta e o prejudicando, produzindo lixo em excesso. E esse lixo também prejudica a natureza. Então, cada vez mais a gente está vendo como o consumo, esse consumo excessivo, ele é nocivo para nós. Como o ser humano, ele fica escravo do ter e esquece a importância do ser. E a gente acaba se valorizando por aquilo que a gente adquire, aquilo que a gente tem. E hoje você tem cada vez mais grupos de pessoas defendendo a ideia de você consumir menos, de você ter uma vida mais simples, de você trabalhar menos horas, ganhar um salário menor, mas ter mais tempo para se dedicar à sua família, para se dedicar a nós mesmos, a cuidar da nossa saúde, a fazer uma atividade física, a ter mais tempo para estar com nosso filho, com a nossa esposa, sabe? A gente ganhar mesmo, ser uma vida mais simples, mas poder usufruir daquilo que de verdade é importante. Então a gente vê que isso está mudando, sabe? Que a sociedade, de alguma forma, essas ideias, elas vão ganhando corpo. Das pessoas entendendo que o mundo, com tanta desigualdade como a gente tem hoje, com pouquíssimas pessoas tendo acesso a tanto, sabe? Tendo tanto dinheiro, tendo tantas coisas, e uma grande maioria das pessoas vivendo, às vezes, sem o mínimo necessário para a sua sobrevivência. Uma sociedade tão desigual assim, que ela não vai se manter durante muito tempo. A gente precisa mudar isso.
E essa consciência ela está ganhando cada vez mais corpo. As pessoas estão começando a despertar cada vez mais para isso. Então, querendo ou não, a humanidade ela está entendendo que, do jeito que a gente está vivendo, que esse egoísmo, esse orgulho, que esse vício que a gente ainda tem muito presente em nós, isso está nos fazendo mal, que isso está nos prejudicando e que a gente precisa de melhorar, que a gente precisa de ter uma sociedade mais igualitária, que a gente precisa de estar mais atento à necessidade do outro, que a gente precisa do outro para viver bem, para ter uma sociedade mais harmônica, precisa de cuidar do nosso planeta. Então, muitas vezes, a gente não consegue concretizar a viver dessa maneira na prática, fazer o bem, mas a gente já está começando a despertar que a gente tem necessidade dessa mudança. E aí, gente, é questão de tempo para nós mudarmos os nossos hábitos, mudarmos a nossa maneira de ser. Então, a gente está se conscientizando desse mal. Quer dizer, o mal, o egoísmo, ele chegou no excesso, ele chegou no estágio tão grande que a gente está vendo, olha, desse jeito não dá mais para a gente viver. Se a gente continuar assim, a gente vai destruir o planeta. Se nós continuarmos vivendo dessa maneira, a gente vai destruir a sociedade. Então, essa consciência de que o mal que a gente tá proporcionando ao outro, proporcionando a nós mesmos, isso é muito ruim. Tendo essa consciência, isso já é um impulso para que a gente mude, para que a gente se melhore, para que a gente evolua. E a gente está vendo esse despertar, porque se a gente observar no conjunto, a gente vai ver que a humanidade ela está mudando. Embora ainda tantas dificuldades, tanto sofrimento, tanta dor, a gente vai vendo que a gente está começando a despertar e tomar mais consciência dessa necessidade que a gente tem de mudar, de ser um ser humano melhor. A gente precisa de construir um mundo mais justo. E isso já é um sinal de progresso, de melhoria. Então, no conjunto, a humanidade realmente ela está avançando. Lentamente, sim, mas está avançando. E mais uma vez, que isso dê para nós essa certeza, essa força, essa confiança de acreditar no nosso potencial, de ser melhor, de acreditar no potencial do outro e de trabalhar incansavelmente para construir esse mundo novo que a gente tanto precisa e tanto busca. Agora, a gente está falando muito assim, que a marcha do progresso moral ela é lenta e às vezes quase imperceptível. Mas por quê? Qual será o maior obstáculo à marcha do progresso? Essa é a questão 785 do Livro dos Espíritos. Qual o maior obstáculo ao progresso? E os Espíritos respondem o seguinte: o orgulho e o egoísmo. Refiro-me ao progresso moral, porquanto o intelectual se efetua assim. Como a gente falou, o progresso intelectual ele é muito patente, ele é muito claro. Né? Desde o homem das cavernas, a gente vê que a gente está sempre inventando, criando coisas, né? Melhorando a nossa vida, né? Com mais tecnologia, com mais acesso. Então, esse progresso intelectual ele fica muito claro, muito patente. Fica muito fácil de ver, né? O quanto a humanidade evolui. Fica até difícil da gente mensurar até onde a gente pode chegar. A gente vai evoluindo tanto, vai criando tantas coisas, e a gente fala da física quântica, computadores quânticos, são coisas que a gente nem entende. E a gente não consegue mensurar até onde a humanidade pode ir, até onde esse progresso intelectual ele vai chegar. A gente não tem condição de cravar isso. Então fica muito claro. Só que o progresso moral a gente vê que ele é difícil. Que o progresso dele é lento. E os Espíritos falam por quê? Por causa desses dois vícios, o orgulho e o egoísmo. E são vícios muito poderosos. Infelizmente, se a humanidade inteira se observar, se todos nós nos observarmos, nós vamos ver que nós temos traços de orgulho e egoísmo. Todos nós, de alguma forma, somos orgulhosos e somos egoístas. E esse é o maior entrave a esse progresso moral. É contra eles que a gente deve concentrar nossa energia, a nossa força, para combater esses dois vícios, para tirar esses entraves, para que o progresso moral possa acontecer mais rápido. E o Kardec segue dizendo o seguinte: à primeira vista, parece mesmo que o progresso intelectual reduplica a atividade daqueles vícios, desenvolvendo a ambição e o gosto das riquezas, que a seu turno incitam o homem a empreender pesquisas que lhe esclarecem o espírito. Assim é que tudo se prende no mundo moral como no mundo físico, e a duração desse estado de coisas, que mudará a proporção que o homem compreender melhor que, além do que o gozo dos bens terrenos proporciona, uma felicidade existe maior e infinitamente
mais duradouro? Essa resposta parece um pouco truncada, um pouco difícil de entender, mas o que Kardec está dizendo aqui para nós? Que esse progresso intelectual, né, esse avanço tecnológico, permitiu ao homem criar tantas coisas, criar tantos bens, que esses bens eles despertam em nós, parece que faz aumentar esse vício, que é o orgulho, o egoísmo, a ambição, o interesse. Que hoje tem tantas coisas que a gente quer ter, né? É o celular da última geração, é aquele computador mais potente, é aquele carro mais veloz, com mais recursos tecnológicos, é aquela casa cheia de tecnologia. Hoje a gente criou tanta coisa que isso desperta em nós o nosso interesse. A gente quer sempre ter e ter e ter mais. Então a gente acaba ficando cada vez mais individualista, mais egoísta, mais orgulhoso, mais ambicioso. Então, de alguma forma, parece que esse desenvolvimento intelectual, ele desperta em nós, ele aumenta esses vícios, porque ele aumenta as nossas necessidades, aumenta os nossos interesses materiais, ele faz a gente ficar muito concentrado no ter, muito concentrado no terra terra. Então, parece realmente que ele aumenta os nossos vícios. Só que isso criou um estado de ansiedade tão grande em nós. Hoje a gente vê que, como a gente falou, a gente é tão escravo desse ter que as pessoas estão começando a despertar que isso está nos fazendo mal. Porque muitas vezes a gente só trabalha para ter coisas, a gente abre mão de ficar com a nossa família para ganhar cada vez mais e dar para eles bens materiais, mas às vezes esquece que não é só bens materiais que vão fazer eles felizes, que a gente precisa de dar o nosso amor, a nossa atenção, o nosso carinho, né? Muitas vezes esse é um dilema que nós pais temos muito, é muito difícil, sabe? A gente quer dar a melhor escola, quer que o filho faça todos os cursos possíveis, pratique esporte, sabe? Ter uma vida confortavelmente em termos materiais, sabe? E às vezes a gente trabalha muito, fica muito longe de casa para proporcionar isso. E esquece de oferecer a eles aquilo que também é extremamente precioso que eles precisam, que é a nossa presença, o nosso ouvir, o nosso falar, o nosso amor, o nosso carinho. Então, hoje a gente vê uma humanidade que quer ter muitas coisas e que está esquecendo de ser. Só que a gente está começando a despertar que isso não é bom, isso não vai trazer felicidade. Então, por isso que ele fala que, embora essa tecnologia parece reduplicar esses vícios, mas ela também está fazendo com que a gente comece a despertar que esse gozo dos bens materiais não nos faz felizes. Que hoje a humanidade tem muitas coisas, tem muitas pessoas que têm muitos bens materiais, muito mais do que precisa, mas não são felizes. Então a gente está começando a perceber que existe uma felicidade maior e mais duradoura que vai muito além do gozo desses bens materiais, né? É sempre importante a gente pensar, vivemos um mundo material, né? Precisamos o quê? Esses bens materiais eles são necessários para que a gente viva, para que a gente fique bem. Só que muitas vezes a gente tem excesso. A gente só vive para o ter. E a gente está começando a descobrir que existe uma felicidade que vai muito além do que esse material pode proporcionar. Então, esse mundo, né, tão confuso, com tantos excessos, está fazendo com que a gente desperte para essa necessidade que a gente tem de alimentar o nosso espírito, nos alimentar todos. Né? De buscar essas coisas que nos tragam felicidade de verdade. Buscar o amor, a compreensão, o carinho, nos desenvolver, nos melhorar, construir um mundo melhor. Então, a gente está começando a despertar que existe uma felicidade que vai além desse terra-terra. Isso já é bom, já é um sinal de progresso, de mostrar que nós estamos melhorando, estamos no caminho certo. Ainda é na velocidade que a gente gostaria, não, mas que a gente já está começando a despertar para essa necessidade de cultivar esses bens espirituais, que são essa felicidade infinitamente mais duradoura que todos nós desejamos. Agora, a gente falou muito do egoísmo e do orgulho como obstáculo ao progresso material, mas seria interessante pensar o que são esses vícios. No livro Obras Póstumas, o Kardec fala o seguinte: o egoísmo, por sua vez, se origina do orgulho. Olha, mostrando como é que um está ligado ao outro, né? O egoísmo é o filho do orgulho. A exaltação da personalidade leva o homem a considerar-se acima dos outros, julgando-se com direitos superiores, melindra-se com o que quer, que, a seu ver, constitua ofensa aos seus direitos. A importância que, por orgulho, atribui à sua pessoa
naturalmente o torna egoísta. Então, aqui, o Kardec ele toca num ponto muito importante, né? A importância excessiva que nós damos a nós mesmos. E esse é um grande problema que a gente vê na humanidade no dia de hoje, né? As pessoas, elas pensam muito em si, são muito individualistas. Por isso que o egoísmo ele é tão nocivo, por isso que o orgulho é tão danoso. E quando a gente só pensa em nós, nas nossas necessidades, a gente esquece do nosso irmão. E aí, muitas vezes, é um desafio muito grande para nós, porque é importante a gente se valorizar, sabe? A gente tem que investir em nós. A gente precisa de lembrar que nós somos importantes no mundo, que nós temos um papel para exercer. Ter essa consciência fundamental, ter esse amor próprio, amar a si mesmo, é fundamental. É interessante quando a gente entra nessa seara, né, do orgulho, desse individualismo, muitas vezes a gente esquece dessa importância de se valorizar, de se amar. A gente fala muito do amor ao próximo, de amar o outro. Só que se eu não me amar, se eu não me respeitar, é impossível conseguir amar um. Então, eu preciso de ter esse amor próprio, de reconhecer o meu valor, para que eu consiga valorizar e amar o outro. Só que muitas vezes eu paro só nesse amor próprio. Esquece de valorizar o outro. Ou eu só valorizo o outro e esqueço de me valorizar. Então, a gente tem que equilibrar essa balança. Então, é muito importante a gente entender que nós temos um papel no mundo, nós somos importantes, mas que o outro também é. Que a gente vive numa coletividade. Nós precisamos uns dos outros para sermos felizes. Então, eu não posso achar que eu sou a última cereja do bolo. Eu tenho que me valorizar, eu tenho que investir nele. Mas eu tenho que reconhecer que meu irmão também tem valor, que ele é importante, que eu preciso dele. E com isso a gente vai construindo uma humanidade mais solidária, mais fraterna, mais justa, né? E a gente vê como é que o orgulho e o egoísmo é esse obstáculo, porque ele me impede de enxergar o outro, a importância que o outro tem e o valor que o outro tem. Então, por isso que a gente tem que trabalhar muito e combater esse orgulho e esse egoísmo. E como é que a doutrina espírita vai nos ajudar a fazer isso? Como é que ela vai ajudar a combater esse orgulho, esse egoísmo? Quando a questão 917, ela diz o seguinte: ora, o espiritismo bem compreendido, repito, mostra as coisas de tão alto que o sentimento de personalidade desaparece, de certo modo, diante da imensidade, destruindo essa importância, ou pelo menos reduzindo às suas legítimas proporções. Ele necessariamente combate o egoísmo. Isso é uma coisa fenomenal da doutrina espírita, porque ela nos faz ver a vida sob uma ótica muito mais ampla. Ela nos faz ver a vida como espírito que nós somos de passagem pela Terra. E aí, muitas dessas coisas que a gente acha que é muito importante, muitas dessas coisas que são muito ligadas a essa personalidade transitória que a gente tem, elas perdem o sentido. A gente vai ver que nós somos espíritos imortais. E a gente começa a dar a importância para nós dentro da proporção que é legítima. Por isso que eu acho que é uma coisa legal que ele coloca. Destruindo essa importância, ou pelo menos reduzindo as suas legítimas proporções. Porque, de novo, a gente precisa de se valorizar. Tá? O amar o outro não implica em se anular. Não, a gente precisa de amar a nós mesmos, de valorizar aquilo que a gente já conquistou, de investir em nós. Mas a gente tem que entender que também o outro tem o seu papel, que cada um de nós temos um papel no mundo, a gente está aí para se ajudar, para se auxiliar, para dar as mãos. E a doutrina espírita nos faz enxergar essa lei de sociedade, nos faz compreender a importância dessa troca, de se valorizar e de valorizar o outro. Isso é belo demais, maravilhoso demais. E hoje a gente está vendo cada vez mais a gente buscando uma humanidade cooperativa. Então, são ideias que estão sendo construídas, muitas vezes imperceptíveis, como a gente falou lá atrás, são ideias que vão surgindo, que vão sendo alimentadas, que daqui a pouco eclodem e a gente vai ver um mundo novo, um mundo mais solidário, mais justo. Mas a gente precisa de cultivar isso, de entender a nossa importância, de valorizar a nós mesmos e valorizar o papel do outro, a importância do outro. E enxergar, e nos enxergar como espíritos de passagem pela Terra, reduz muito essa importância excessiva que a gente dá a nós. Essa personalidade transitória. Se hoje eu sou um bilionário, eu tenho tudo, numa próxima existência eu posso vir como mendigo. Então, essas posições sociais, elas mudam. O que hoje valoriza o indivíduo como importante, né, como grande,
numa próxima existência, daqui a 20, 30, 50, 100 anos, pode não valorizar mais. Então, essa transitoriedade nos faz dar menos importância essa personalidade, essas coisas terra a terra. E a gente vai começando a se valorizar enquanto espírito. E com isso, esse orgulho, esse egoísmo, ele acaba perdendo importância, perdendo valor, e ele vai sendo destruído. Na questão 917, Kardec toca em outro ponto muito importante. Ele fala o seguinte: o choque que um homem experimenta do egoísmo dos outros é o que muitas vezes o faz egoísta, por sentir a necessidade de colocar-se na defensiva. Quantos de nós já temos esse sentimento? Poxa, se eu não pensar em mim, o outro não vai pensar. Então eu tenho que me defender, porque o outro só pensa nele. Então eu tenho que correr atrás, eu tenho que dar um jeito de eu me dar bem. Porque se eu não fizer isso, ninguém vai fazer por mim. Quantas vezes a gente não pensa assim? Né? O egoísmo do outro nos faz ser egoísta. Né? Esse contato com o egoísmo do outro alimenta e desperta o egoísmo. Muitas vezes a gente já passou por essa situação, já teve essa ideia. Assim. Sirva de base às instituições sociais, às relações legais de povo a povo, de homem a homem, o princípio da caridade, da fraternidade, e cada um pensará menos na sua pessoa, assim veja que os outros nela pensaram. Todos experimentaram a influência moralizadora do exemplo e do contato. Gente, é formidável essa ideia, mas eu confesso que é muito difícil para nós, nesse mundo, nesse contexto que a gente vive, conseguir colocar isso em prática, sabe? A gente até entende, mas às vezes é muito desafiador para nós viver isso, sabe? Mas o contato do egoísmo do outro acaba alimentando o nosso egoísmo. Por outro lado, quando a gente é egoísta, a gente acaba fazendo com que o outro seja egoísta. Então, se a gente, de alguma forma, quebrar essa cadeia, esse ciclo de alimentação, se a gente conseguir ser generoso, se a gente conseguir ser bondoso, se a gente conseguir calar diante de uma ofensa, oferecer o nosso silêncio diante daquele que nos ofende, se a gente conseguir oferecer a nossa face esquerda quando o outro nos atinge à direita, se a gente conseguir oferecer a túnica quando aquele nos pede a capa, né? Essa passagem é tão desafiadora do Evangelho de Cristo que a gente considera quase que impossível de vivenciar. Mas quando a gente consegue, de alguma forma, vivenciar a generosidade, vivenciar a caridade, né, o princípio da caridade, a gente acaba despertando no outro essa caridade. A gente consegue despertando no outro amor. Só que muitas vezes isso vai levar tempo. É um processo muitas vezes lento. E é muito difícil para nós ter essa paciência, esse cuidado, esse carinho. Mas eu acho que a gente tem inúmeros exemplos de que aquele que age no bem, que vive no bem, exercitando a fraternidade, a bondade e benevolência, ele acaba transformando aqueles que estão ao seu redor. Então, quando a gente oferece amor ao outro, a gente vai colher amor. Pode não ser hoje, pode não ser agora, mas pode ser amanhã, daqui a um mês, daqui a um ano. Se eu ofereço amor, eu vou colher amor. Se eu ofereço egoísmo, maldade, indiferença, naturalmente eu acabo colhendo essa maldade, essa diferença, essa indiferença, essa dor. Então, a gente tem que pensar que sementes nós estamos lançando. Eu acho que ele foi muito claro. O choque do egoísmo, o contato do egoísmo do outro faz com que eu me torne egoísta. Então, o contato com o amor do outro faz com que eu tenha amor também. É uma coisa que a gente precisa de lembrar e precisa de cultivar. Então, o mundo hoje ele precisa disso. Então, mais uma vez, o que que dentro das minhas limitações, né, da minha pequenez, o que que eu posso oferecer ao outro de bom? É nas pequenas coisas, gente. Assim, a gente não pode pensar nas grandes coisas ainda, que isso pode a nossa capacidade. Essas pequenas coisas, elas fazem diferença. Uma palavra, ouvir alguém, um abraço, um beijo, um silêncio em algum momento de discussão, né, de violência, né, de troca de palavras injustas e agressivas. Essas pequenas coisas geram grande transformação. Isso a gente pode fazer. Então, o que que eu posso oferecer? Dentro da minha limitação, o que de bom eu posso oferecer ao outro? Que semente de amor, de generosidade, eu posso lançar para o outro? Tendo essa certeza de que eu vou colher isso. Se eu ofereço amor, eu vou colher amor. Então, dentro da nossa limitação, o que que nós podemos fazer? Que caminho a gente pode seguir?
E o Kardec, ele fala, a gente tocou nesse ponto, né, dos dois tipos de progresso, progresso moral e intelectual. E o que que tem a ver um com o outro? Será que eles têm relação? Será que o progresso moral está ligado ao progresso intelectual? Que relação eles têm? Então, Kardec fala o seguinte: há duas espécies de progresso que uma a outra se prestam mútuo apoio. Olha que coisa interessante. Há duas espécies de progresso que uma a outra se prestam muito apoio, mas que, no entanto, não marcham lado a lado, o progresso intelectual e o progresso moral. Muito falta para que o segundo, ou seja, o progresso moral, se ache no mesmo nível que o progresso intelectual. Entretanto, comparando-se os costumes sociais de hoje com de alguns séculos atrás, só um cego negaria o progresso já realizado. Ora, sendo assim, por que haveria essa marcha ascendente de parar com relação de preferência moral do que com relação intelectual? Olha que pergunta interessante. Então, se a gente percebeu que o progresso intelectual ele está sempre acontecendo, ele não para, a marcha dele é sempre ascendente, por que que o progresso moral também não vai ser ascendente? Pode não ser no mesmo nível, pode falar, a velocidade um caminha paralelo ao outro. A gente vê que o progresso intelectual ele se tornou muito maior que o progresso moral. Mas, se a gente abrir os olhos, a gente vai observar que o progresso moral, ao longo dos séculos, ele foi acontecendo, ele foi também evoluindo, ele foi melhorando. Isso é inegável. É inegável. E qual que é a relação entre o outro? Será que o progresso intelectual tem algo a ver com o progresso moral? A gente vai ver no Livro dos Espíritos que quando a gente. Que o progresso intelectual ele permite a gente entender a necessidade do progresso moral. Então, o progresso intelectual ele acontece primeiro, e com a inteligência, né, que ele desenvolve, a gente vai conseguindo o quê? Distinguir o que é bem e o que é mal, entendendo o que é certo e o que é errado. E com isso, facilita para nós o progresso moral. Como fala hoje, a humanidade cada vez mais ela está entendendo o quanto esse nosso comportamento, essa nossa maneira de viver é nocivo. A gente está percebendo que, mesmo que aos poucos, de maneira lenta, que o egoísmo, que o orgulho, que todos esses vícios que a gente tem, isso nos prejudica. Hoje é interessante, tem pesquisas científicas que mostram que o perdão ele nos proporciona melhor qualidade de vida. Que quando a gente não perdoa o semelhante, a gente está mais suscetível a ter doença, a ter problema de pressão, a ter AVC, a ter infarto, a desenvolver um câncer. Olha só o progresso intelectual mostrando para nós a necessidade de perdoar. E essa capacidade de perdoar está ligada ao progresso moral. Hoje tem pesquisas que mostram como a prece, a meditação, nos ajuda a melhorar como pessoa, a melhorar o nosso corpo, a combater doença, a ter mais tranquilidade. Hoje, um dos grandes problemas da humanidade é a ansiedade, a depressão. A gente vive num mundo muito acelerado, muito corrido. E hoje a gente vê como a prece, como a meditação nos ajuda a ter uma mente mais tranquila e ter mais qualidade de vida. E essa capacidade de orar, né, de abrir ao mais alto, independente de quem tem religião ou não, isso está muito ligado ao progresso moral. Então a gente vê como o intelectual nos ajuda a entender o benefício e a necessidade de progredir moralmente. É por isso que o intelectual ele vem primeiro, ele desenvolve mais rápido. Mas ele permite com que a gente entenda a necessidade de progredir moralmente, entende o que é o bem, o que é o mal, o que é certo, o que é errado, e a escolher o caminho correto. E é natural que agora, à medida que a gente avançou intelectualmente, o progresso moral também ele vai acontecendo de maneira mais rápida. A gente vai entendendo a necessidade desse progresso moral no nosso dia a dia. Então, acho fantástico, gente. O estudo dessas leis é fenomenal. A gente não pode desacreditar que o progresso moral ele está acontecendo, sabe? Ele é lento porque, gente, como falei, existe uma força, né, essa força que nos impulsiona. E o progresso, e esse progresso moral, ele tem etapas a serem vencidas, sabe? A gente tem que vivenciar etapas. A natureza ela não dá salto. E essas etapas elas demandam tempo. É por isso que a gente tem que entender que, às vezes, esse progresso moral ele é meio que imperceptível, porque ele é lento, ele é um processo. São etapas que nós vamos vencendo, mas ele está acontecendo. E a gente não pode
ficar distante. Acreditar que o progresso moral está acontecendo vai nos dando força, nos dando coragem para vivenciar o evangelho no dia a dia, para buscar ser uma pessoa melhor, para acreditar no outro, para que a gente lute por um mundo melhor. Né? E agora que já entrando no final do nosso estudo, a gente vai ver algumas bases, né, da regeneração. Quando a gente fala, né, de progresso, principalmente de progresso moral, a gente fala, está muito ligado a esse processo de regeneração de nós mesmos. E de maneira assim, simples e didática, quais seriam as bases dessa regeneração? Só para a gente refletir, a gente pensar. A gente vai citar quatro aqui. Primeiro, evangelho como roteiro. Isso é discutível. Jesus, ele foi muito claro. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Jesus é o caminho. O evangelho do Cristo é o roteiro que todos nós vamos seguir para a nossa felicidade. Ele é o roteiro, é o mapa que vai nos garantir a felicidade. Então, trazer o Cristo para o nosso dia a dia, trazer a vivência do Evangelho para o nosso dia a dia é fundamental. Por isso, o estudo do Evangelho é essencial para todos nós. Estudar o Evangelho todo dia é fundamental. Pensar no Evangelho todo dia é fundamental. Porque o Evangelho é o roteiro, é o caminho que vai nos levar a essa felicidade, a essa regeneração, a esse progresso moral que todos nós queremos. Consciência tranquila como consolo. E é interessante, quando a gente fala de consciência, a gente lembra, né, daquela questão clássica do livro dos Espíritos, onde são escritas as leis de Deus? Na consciência. Então, essa consciência tranquila, ela vem quando a gente procura vivenciar, viver a vida de acordo com as leis morais. Por isso que é importante estudar essas leis morais. É importante estudar o Evangelho. Porque vivendo de acordo com as leis morais, vivendo de acordo com o Evangelho, nos esforçando pelo menos para vivenciar essas leis, isso nos dá esse consolo, nos dá a consciência tranquila. E mesmo quando as adversidades nos batem à porta, porque isso é normal e é natural, a gente vive num mundo de provas e tribulações, provas e sofrimentos, né, provas e expiações, as tribulações, elas são naturais no dia a dia. A gente vai passar por dificuldades. Mas quando a gente age procurando fazer o nosso melhor, a gente sabe que aquela tribulação, aquele sofrimento, não aconteceu porque a gente foi negligente com a lei, porque a gente agiu de maneira errada, porque a gente desrespeitou o outro. É por algum outro motivo, mas que a gente procurou fazer o nosso melhor. Isso nos traz um consolo diante da dor e do sofrimento. Então, procurar fazer o certo, procurar agir de acordo com as leis, é fundamental a gente ter essa consciência tranquila e ter um consolo diante das tribulações. Esquecimento do mal como estratégia. Também isso é fundamental, porque isso está ligado ao exercício do perdão, né? Perdoar, esquecer o mal que nos acontece. Muitas vezes a gente fica apegado ao que é negativo, às coisas ruins que aconteceram conosco, e isso nos traz muita dor, muito sofrimento. A gente fica muito atento ao mal que há no mundo e esquece de ver as coisas boas que acontecem. Então, procurar esquecer esse mal como estratégia, valorizar o bem, valorizar o que é bom, perdoar sempre que possível, perdoar o outro. Às vezes é difícil, mas pelo menos a gente busca através da oração, da boa leitura, que a gente se esforce por esquecer esse mal e valorizar aquilo que é bom, que é útil, que é verdadeiro, e divulgar as coisas boas. A gente precisa muito disso. Se divulga muito mal o que é ruim, mas a gente precisa divulgar o que é bom, divulgar o bem, divulgar a verdade. E prece como fortaleza. Isso é fundamental. Prece como fortaleza. A prece, ela nos fortalece. Muitas vezes, a prece, ela não vai necessariamente nos livrar do mal. Ela não vai necessariamente evitar que algo de ruim nos aconteça. Mas a prece nos torna forte diante da dor e da adversidade. Ela faz com que os bons espíritos se aproximem de nós. Ela nos faz entrar em sintonia com Deus, com Jesus. E isso nos ajuda a vencer as dificuldades e passar pelo sofrimento de cabeça erguida. Então, cultivar a prece no dia de hoje é fundamental para cada um de nós. E para a gente finalizar, uma frase do apóstolo Paulo, né? Tão, esse espírito tão importante, tão valoroso que passou pela terra. Na segunda carta aos Coríntios, no capítulo 4, versículo 8, ele diz o seguinte: em tudo somos atribulados, mas não angustiados, perplexos, mas não desanimados, né? Atribulados é nos ver diante de situações difíceis, de sofrimento. Como a gente falou, a gente vive num mundo de provas e expiações. As atribulações, elas estão sempre batendo à nossa porta. Então, atribulados, a gente vai se ver sempre, todos os dias, pelas dificuldades do mundo. Mas que a gente não se vê angustiado.
né, com sofrimento, né, em dor, com angústia. Que a gente procure passar pelas tribulações, passa aquilo com essa confiança de que existe uma providência divina que vela por nós. A gente vai se ver sempre perplexos, assustados, porque o mundo ele passa por um momento difícil. Então, muitas vezes, a gente vai se ver assustado, vai se ver hesitante, indeciso. Nossa, o que que eu faço? Às vezes, a gente não sabe o que fazer. Se vê hesitante diante das situações. Mas que a gente não se veja desanimado. Porque o desânimo é a falta de coragem, é a falta de vontade, é a falta de estímulo. Se a gente pensar, o desânimo é uma falta. Então, que não nos falte a coragem para seguir em frente. Que mesmo hesitante, mesmo atribulado, diante das dificuldades, diante das adversidades, sem saber direito o que fazer, que não nos falte a coragem de seguir em frente. Que a gente possa lembrar desse espírito que Paulo, desse espírito que foi Paulo aqui na Terra, né? Um grande propagador do Evangelho, que teve muita coragem enfrentando as dificuldades, as adversidades, enfrentando a ignorância do ser humano, se vendo às vezes renegado pela família, pelos amigos, sozinho, solitário, mas ele sempre teve a coragem de enfrentar a adversidade, levando o Evangelho de Cristo, enfrentando as tribulações de um mundo que talvez seja muito pior do que o mundo de hoje, muito mais difícil, muito mais dor, mais sofrimento, mais privação. Mas não faltava ele coragem, força, vontade de pregar o bem, de vivenciar o bem, de levar o Evangelho de Cristo, de se tornar uma pessoa melhor. Então, que esse exemplo que Paulo foi nos estimule, nos incentive a ter coragem de nos tornarmos pessoas melhores, de vivenciar o Evangelho, de experimentar o Evangelho de Cristo no dia a dia e de fazer com que esse progresso moral continue acontecendo. Que a gente possa construir um mundo novo, né, com mais solidariedade, mais amor, e que possamos ser pessoas melhores. Porque a gente se melhorando, tendo coragem de se melhorar, de enfrentar esse homem velho, de enfrentar a nossa sombra e jogar a luz sobre aquilo que a gente ainda tem de dificuldade, com certeza a gente vai ajudar muitos daqueles que estão ao nosso redor a também terem coragem e força para se tornarem pessoas melhores. Quando a gente vê, é o trabalho de formiguinha, mas que vai transformando esse mundo, né, num mundo melhor, mais justo, mais amoroso. Então, que a gente acredite nessa nossa capacidade de sermos melhores e de construir um mundo melhor. A gente tem essa fé, tem essa vontade, tem essa coragem de seguir em frente, fazendo o nosso melhor onde quer que a gente esteja. Gente, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela paciência. Que Deus abençoe a todos nós e até uma próxima oportunidade. Grande abraço, muito obrigado. Gente, muito Muito obrigado, meu amigo José Augusto. Receba meu abraço, nossa gratidão pelas palavras oportunas, precisas que você trouxe para nós. Jesus te abençoe, te inspire, te ilumine sempre. Nós vamos ouvir os nossos amigos, a Rogério e Fred, e depois faremos a nossa prece de encerramento.
Muito obrigado, meus amigos. É sempre uma alegria muito grande ouvir todos vocês que brindam para nós nas reuniões as vibrações tão amorosas das músicas, que muitas vezes são sublimes para nós que as ouvimos. Muito obrigado. Então vamos fazer a nossa prece, pessoal. Senhor Jesus, bondoso e amado Mestre, aqui chegamos ao final da nossa reunião, agradecendo o amparo, a assistência e a luz divina que jorram por sobre todos nós que aqui nos encontramos em comunhão de pensamentos. Comunhão essa que visa, por cada um de nós, a busca daquilo que é verdadeiro, belo e bom para o socorro, a melhoria, o amparo de todos nós que necessitamos da sua assistência misericordiosa. Por isso, Jesus, neste instante, permite que a falange socorrista possa percorrer os nossos lares. As muitas equipes espirituais, sejam trabalhadoras do Fé e Caridade, ou de outros setores, nossos guias e protetores, para que nos envolvam nos fluidos benéficos e salutares da tua esfera de amor e luz. Permita que esses espíritos que trabalham na fluidificação das águas possam colocar nelas os fluidos benéficos e salutares que precisamos para que reflitam saúde em nosso corpo físico e no perispírito, que é o nosso corpo espiritual. Que a sua misericórdia, Senhor, nos proteja, nos ilumine, nos ampare, nos dê muito equilíbrio, muita lucidez em meio às muitas demandas que todos nós enfrentamos, mas que o teu amor, seja a luz que todos nós precisamos e queremos, o amor presente em nossas vidas. Em nome de Deus e em teu nome, em nome de Maria Santíssima, Januário da Glória, benfeitor espiritual, diretor espiritual do Fé Caridade, demais diretores e trabalhadores espirituais, nós pedimos permissão para encerrar a reunião da noite de hoje. Assim, pessoal, nós temos a nossa próxima reunião na quarta-feira. Ah, não, o Léo colocou enxugando lá. Isso, parceria amorosa com nossa amiga Dalva Silva, que vai trazer a mensagem da noite na quarta-feira. E na quinta-feira nós temos o Enxugando Lágrimas, que vai trazer aí o tema das desencarnações coletivas, a nossa amiga muito querida, Consolação Moanes. Então, todos são convidados. A reunião do Enxugando Lágrimas, ela é voltada para as pessoas que enfrentaram perdas, que ainda são muito duras para os seus corações, que ainda atravessam angústias e amarguras, e precisa de um consolo, de um conforto, de uma direção espiritual para as dificuldades morais advindas da perda de alguém que se ama. Então fica aí o chamamento para todos poderem participar, não apenas as pessoas que seja porque perderam um parente ou porque atravessam situações de luto por outras perdas, que não é exatamente uma desencarnação, mas sofre muito. Está aí a oportunidade de ouvir e de receber auxílio dedicado a essa situação exclusivamente. Então, receba o nosso abraço carinhoso, desejo a todos muita luz e muita paz, e até quarta-feira, se Deus quiser. Uma noite boa a todos.